Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Gente, hoje teremos replantio, caça aos bulbos dos calados ali que estão enterrados ali na terra, que estão em dormência, vou tirar todos, sementinhas novas, ganhei umas sementinhas, tem sementinhas também, ai gente, finalmente eu terei minha palmeira laca. Vou mostrar para vocês as rosas do deserto que eu trouxe lá do Horto Boa Vista. Vou mostrar para vocês onde que eu coloquei as minhas hipomoeias, as batatas ornamentais. Vou mostrar um pouquinho de cada coisa aqui e também plantinha que eu comprei ontem. Vou mostrar para vocês, tão bonitinha, mas um miminho. Comprei um miminho, uma coisa bem mimosinha. Tem bastante coisa para fazer aqui hoje. No final do vídeo vai ter beijinho para quem deixou o nome nos vídeos anteriores. Lembrando que o seu nome está na lista. Se eu não mandei beijo para você ainda, porque a sua vez ainda não chegou, tá bom? Mas eu vou mandar. Não esqueço de ninguém, gente. Ninguém. Seu like, seu comentário é super importante para o desenvolvimento do canal. Bora lá para o vídeo de hoje. Ó, tá aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Eu trouxe lá ontem. Vocês lembram que eu mostrei lá no vídeo? Aquelas rosas do deserto, boa para fazer enxerto, ó. Pedindo socorro, ó, o vaso tá explodindo. Olha aqui. A gente tava R$15, ó. E bem galhuda, boa demais para fazer enxerto. Por quê? O que que eu vou fazer? Eu já tenho mais ali, dessas aqui que eu já tinha comprado antes. Deixa eu mostrar ali para vocês, espera aí. Aqui, ó, já tinha essas aqui, ó. Que eu tinha comprado antes também para fazer enxerto, ó. Bem gordinha elas, ó. Olha essa aqui que linda, bem gordinhas, né? Elas são singelas, não que não seja bonita, né? Mas eu trouxe elas para fazer enxerto porque eu tenho lá na minha bancada bastante rosa deserto e umas estão bem magrinhas e o caldex não é tão bonito e eu vou enxertar umas que tem lá. Deixa eu mostrar. Aqui, ó, elas estão muitas com botões, né, mas sem flor. Por exemplo, essa aqui que é a que eu mais gosto, que é a NR12, tá com floração aqui. Ela é magrinha, tá vendo? Aí que eu vou fazer esse material genético aqui, ó, dá pra fazer enxertar aquela planta inteira praticamente. Não vou acabar com ela, vou continuar, né? Aí eu vou fazer, vou enxertar essa planta lá em uma daquelas, que ela vai ficar bem cheia, porque como lá tem mais galhos, ela vai me dar mais flores, vai ficar mais bonita. E tem outras aqui, por exemplo, essa aqui, que é a Gal, que tá com botões aqui. Ó, ela tem um galho só, tá vendo? Um galho só, e ela é bem pequena. Vou enxertá-la também, pra ficar bem cheia. E outras que tem aqui. E outras que tem aqui. Vou enxertar lá para ela ficar bem cheiona. Essa aqui é uma amarela. Também tá bem magrinha ainda. Tem bastante material genético aqui que eu posso tirar para fazer enxerto lá. Tá vendo? Tem muitas aqui que eu posso estar fazendo isso. Olha que bonito esse caldex. Muito bonito, né? Aí foi com essa intenção que eu trouxe aquelas rosas do deserto. Para estar enxertando essas outras que eu tenho aqui, que são magrinhas. Para ficarem com caldex bem bonito, né? Eu vou fazer assim. Vão ficar cada vez mais lindas, né? Vão ficar bem cheias. Aí elas vão ficar mais bonitas, vão dar mais flores. Mais galhos, mais flores, né? Aqui. E as batatas... Ó, as hipomeias, ó, eu coloquei aqui, ó, nessa árvore, essa mangueira aqui, coloquei aqui pendurada.
Achei que ficou bem legal. Gostei. E as jiboinhas todas indo super bem. Olha como estão viçosas. Bem viçosas elas. Daqui a pouquinho já estão tudo agarradinhas nesse tronco. Vai ficar lindo. Aqui, ó, a florzinha. Aquele dia que eu fiz o vídeo, né? Tava cheio de botões, né? Os botões abriram, ó. Cheio de folhinhas, gente. Cheia de folhinhas. De florzinhas, aliás. A minha patinha de coelho também tá aqui, ó. Que linda. Ó, bem cheinha. Tá aqui. Tá bem legal. Ai, ontem isso aqui, gente. Tinham três beija-flores aqui. Três beija-flores nela. Ai, que bonitinho. Fiquei observando ali da varanda. Uma gracinha. Era finalzinho da tarde. Essas aqui abriram? Tem essas aqui que estão abrindo ainda. Bastante, né? Nunca tinha dado sorte com elas, não. Esse final de semana eu vou pedir a Claudinha para dar uma poda aqui nessa mangueira, porque os galhos estão bem baixos, tá trazendo uma... Não tá tão claro aqui, né? Vou pedir ele para tirar esses galhos aqui de baixo para dar uma claridade maior aqui para as plantas que estão aqui. Vai ficar bacana. E a outra árvore, que é a jabuticabeira, né? Continua aqui também, cheia. Eu tive que levantar esse coração emaranhado, botar num galho mais lá no alto, porque ele estava nesse galho aqui. E ele estava arrastando no chão. Olha lá, igual tem uma jiboia ali arrastando no chão, ó, um sindapsus. Aquele arigeus. Ó. Arrastando no chão. Tá arrastando no chão, né? E o coração emaranhado também estava arrastando no chão. Aí eu tive que levantar e colocar ele bem lá pra cima. Essa exótica aqui também, ó. Daqui a pouquinho tá arrastando no chão. Vou ter que tirar daqui. Colarzinho de tartaruga. Isso aqui é uma pileia, né? Ó. Essa aqui eu trouxe lá da Jéssica, a do Horto Vaval. Olha que bonitinho. Tem outra que eu trouxe também da Jéssica que eu nunca tinha visto, primeira vez. Deixa eu pegar ali pra mostrar pra vocês. Essa aqui, ó, gente, é uma pileia também, ó. Você vê aqui que tá com a floraçãozinha da pileia. Isso aqui é um colar de lentilhas. Olha que gracinha que é isso aqui. Muito bonitinho, né? Piquititinho. Tomara que seja boa. É, aqui, ela dá muita aguinha, né? Dá muita aguinha. Você vê que as folhas, deixa eu achar aqui uma. Ó, essa aqui, por exemplo, bem gordinha. Você consegue ver, ó, bem gordinha ela. Tem bastante água nas suas folhas. Tinha uma que dava pra ver bem, deixa eu ver se eu acho ela aqui. Que ela chegava, era tão gordinha, que ela chegava a estar tão transparente. Não sei se é essa aqui. Aqui, ó, tá vendo? Chega, dá pra ver a transparência da folha aqui, o versinho dela, como é que é. Ó. Então eu acho que é uma planta que não gosta de muita água, com certeza, né? Deve gostar de pouca água. Achei muito mimosa isso. Olha aqui, miudinho. Colar de lentilha. Alguém já tinha visto? Pileia. A minha rainha do abismo cresceu bastante a folha, ó, desde o dia que eu comprei. Aqui, que peludinha. Ó. Tem um bichinho aqui que veio aqui, comeu folhinha. Provavelmente grilo, que é que tem muito. Ó. Super fácil de cuidar, tá, gente? Planta super fácil. Muito bonitinha ela. Toda peludinha. As folhinhas. Achei ela uma gracinha também.
que essa coisa linda de mamãe, gente? Caramelo. Como é que tá, grandão? Meu Deus do céu, que gato mais lindo é esse, mamãe? Ele é muito grande. Ele é muito peludo. Aqui, olha só. Peludão. Muito fofo. Caramelo é... Gente, caramelo é... Quem tá aqui antigo, desde que eu morava na outra casa, viu, né? Quando o caramelo chegou lá em casa, quando eu adotei ele, pequitinho. Ele vivia no meu meio das plantas. Isso, vem o ciumento do coco. Vivia no meio das plantas junto comigo. Tem vários vídeos antigos aí, caramelo não deixava eu trabalhar. Ficava no meio. Aí depois, cresceu, ele vive muito na dele. Vive muito na dele, esse danadinho lindo aqui. É muito lindo de mãe. Ó, vai embora. Vai embora. Vou procurar um cantinho onde coco não esteja. Olha lá, vai se esconder, ó. Vai se esconder. Ângela é a mais velhinha da casa. Essa florzinha aqui, né, minha filha? É a mais velhinha. Nem parece que eu sou a mais velhinha. Tô tomando meu banho de gato aqui. Né, uma fofa? Nem me dá confiança, Ângela. Ângela, fala comigo. Não quer me dar confiança, não, gente. Olha, gente, olha a pose que ela tá toda torta. A mãozinha virada pra trás. Fazer? Vou pegar aqui agora. É um serviço de garimpo, como eu falei, né? Eu vou puxar parte por parte para ver o que, que eu acho aqui de alados. Até porque tá marcando uma chuva, que só marca, mas não vem. E se elas vierem, vai ficar mais difícil de mexer aqui na terra. Aproveitar que tá bem seco. Então vai ser mais fácil até de fazer essa busca aí. Vamos lá. Eu vou tirar... De pouquinho em pouquinho, né? Pra poder ir mexendo aqui e vendo, né? Não dá pra tirar tudo de uma vez. Tem que tirar de pouquinho em pouquinho e ir mexendo a terra e vendo o que, que a gente acha aqui. E essa que eu vou fazer, ó. Vou tirar assim um pouquinho, aí vou mexer assim, ó. Ó, quer ver? Tirar um pouquinho, aí vou abaixar aqui, ó, achei um aqui, e vou mexendo e vendo o que, que eu encontro. Tomara que eu encontre bastante coisa, né? Porque tinha muita coisa aqui. Espero que eles não tenham apodrecido. É um garimpo mesmo. Vou cavar tudo aqui, vamos ver quanto que eu vou encontrar. Deixa eu cavar aqui primeiro pra gente ver. Ó, já cavei quase tudo. Ó. Aí eu tô cavando aqui, gente, aí aqui na terra tinha um minhocossu. Quem conhece o minhocossu? Ó. É aquela que o pessoal chama de cobra cega, né? Mas não é cobra. É, aqui eu já vi várias, já vi umas bem maiores. Ela tá cavando buraco ali, ó, pra entrar dentro da terra. Porque eu cavei, né? E elas vivem embaixo da terra. É, não faz mal, tá, gente? Não é venenosa, não morde. É, eu já vi dela no canal do Henrique. Lá no Facebook, aquele Henrique, o biólogo Henrique. Não faz mal, tá? Não morde, não precisa ter medo se você ver uma aí. No seu jardim. Ela tá cavando buraquinho que ela quer se esconder.
E ela é excelente para o solo, principalmente solo degradado. Isso aqui faz um trabalho incrível no solo. Então, gente, se você tinha medo igual eu tinha, quem vive com plantas, com mato, tem que perder o medo. Eu perdi. Não faz mal para ninguém. Faz mal para ninguém. Minhoca sua. Essa aqui é pequena, porque elas ficam grossas assim, da grossura de um dedo. Essa aqui é bem pequenininha. Minha mãe morre de medo. Já tá correndo ali, ó. Dona Chica. Minha mãe tem medo de tudo. Tá ali. A terra tá muito seca. Ela tá sentindo dificuldade de cavar, ó. Ela tá tentando, ó. A carinha. Ela tá tentando achar um lugar mais macio pra ela cavar, ó. Tá muito seco, tá muito duro. Eu vou terminar de cavar aqui. Já achei bastante bulbos. Falta só esse pouquinho aqui, ó, pra cavar. Vou terminar de cavar aqui e vou dar uma regada aqui pra dar uma molhada. Até ajuda ela a se esconder. Cavei tudo. Ó, agora aqui vai surgir, lógico, um novo canteiro, né? Não sei ainda o que eu vou botar aqui. Tem que ser alguma coisa que aguente... É sol, né? Porque o sol da tarde que fica lá, pega todo aqui. Essa terra que eu tirei daqui, eu vou misturar com aquelas folhas secas que eu tenho, aquelas folhas trituradas lá. Mas eu não vou fazer isso hoje, não. Hoje é sexta-feira. Amanhã, Claudinho tá em casa. Eu vou ver se ele faz isso pra mim. Fazer essa mistura aí, porque eu já fiz um esforcinho. Vocês estão até afagantes, né? Cavando isso aqui. Agora deixa eu mostrar pra vocês quantos rizomas eu consegui. Rizomas não, bulbo, né? Quantos bulbos eu consegui retirar aqui. Tenho certeza que eu perdi vários, porque teve lugares aqui, principalmente desse lado aqui que eu cavei, que eu não encontrei. Aqui, esse lado aqui eu encontrei mais. Esse lado aqui eu não encontrei quase nada. E esse lado aqui tinha uns bem diferentes. Então aqui eu perdi alguns. Alguns tenho certeza absoluta que eu perdi, porque eu não achei, não encontrei nada aqui, nada. Desse lado de cá eu encontrei mais. Aqui eu encontrei bem pouquinho e tinha mais desse lado. Aqui também tinha bastante. Então, mas eu encontrei uma quantidade considerável. Não sei se... Quais são, né? Agora é só quando brotarem. Deixa eu mostrar. Aqui, ó. Separei aqui os que eu encontrei. Esses aqui. Mas tinham muito mais lá. Tinham muito mais, gente. Esses... Deixa eu mostrar de pertinho aqui, peraí. Ó. Tinham muito mais bulbos. Tem uns que já estão querendo aqui brotar, tá vendo? Vários, na verdade, estão querendo brotar. Eu já deixei um vaso ali preparado. Ó. Já deixei um vaso ali preparado. Onde eu vou colocar eles e vou deixar lá pra ver. E depois, conforme eles forem brotando, eu vou vendo pra separar. De repente, não sei. Separar, não sei quais que tem aqui. Tomara que eu não tenha perdido aqueles, uns mais rarinhos, né? Que tinha ali, mais difíceis de encontrar. Tomara que não, porque tinha bastante. Eu vou colocar ali num vaso, vou mostrar pra vocês o vaso que eu separei pra eles. E também eu tô com os vasos separados aqui, que eu vou mostrar pra vocês uma coisa muito bacana. Peguei o vaso lá, gente. O vaso é aquele vaso grande, igual que eu plantei os outros. Só que esse vaso aqui eu até consegui pegar na mão. Que eu fiz como a Dona Maria falou aí pra mim. É, como é um vaso muito grande, calado, não tem tantas raízes, e são bulbos, ainda nem raízes tem, eu coloquei isopor até a metade dele. E o substrato eu coloquei em cima. Eu vou colocar eles aqui, porque eles estão me avisando aqui, ó, que essa parte aqui é pra cima, tá vendo? Vou colocar eles aqui. Não vou enterrar completamente. Vou só colocar assim, com a pontinha pra fora. São muitos. Esse aqui dá até com um pouco de raiz, ó. Tirar aqui, não vai ter problema. Eu poderia até pegar esses que estão maiores aqui, que eu não sei quais são, e cortar. Que não morre. Vou colocando eles aqui. Não vou, esse vaso aqui tá úmido, mas eu vou colocar ele num lugar que fica longe da rega. Não vou ficar regando, não.
para não apodrecerem, né? Colocar ele longe da rega. E a gente vai acompanhando aí o que, que vai acontecer, quais que vão vir, quais são os que estão aqui, que a gente não sabe, né? Eu não sei. E vai ser uma surpresa para mim, porque eu não sei qual que eu perdi. E vou te contar, hein? Isso aqui vai ficar simplesmente um escândalo. E eu acho até que esse vaso aqui pode ser que seja pequeno. Depois que eles brotarem, eu completo com terra. Coloco mais terra aqui. Mas por enquanto eu vou deixar eles aqui mesmo, assim. Depois eu vou completando. Pensa num trem que vai ficar bonito. Nossa Senhora. Vou terminar isso aqui, que eu quero mostrar uma coisa pra vocês, gente, que eu ganhei, que eu nem sabia que existia. Vou mostrar a vocês já já. Pra mim é novidade, não sei pra vocês. Provavelmente aí alguém já conhece, né? Eu não sabia não, não conhecia não. Deixa eu terminar aqui e volto com todos vocês. Todos aqui, ó. Não enterrei não. Completamente não, né? Só um pedacinho. E vamos aguardar aí. Vamos ver quando que isso vai começar a brotar. Essa época agora é de dormência, né? Vamos ver como é que vai ser isso aí. Surpresa para nós. Agora deixa eu mostrar uma novidade aqui. Gente, a primeira novidade é esse aqui, ó. São dois frutos. Ó. Não parece o fruto do cacto parafuso, aquele que eu plantei? Parece, né? Sabe que fruto é esse aqui? É de uma dama da noite. Uma dama da noite, gente. São dois. Essa aqui foi lá da casa da Elisete, minha amiga. Elisete Adênio. Ela que me deu. A dama da noite dela deu vários frutos. Aí ela me deu dois. Ó. Tem muitas sementinhas. Ó. Muitas sementinhas. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar isso aqui, vou lavar lá na pia num como é que fala? Num escorredorzinho para me separar essas sementes, que são muitas, ó. Aqui também tem várias, ó. São muitas sementes e vou semear. Aqui. Isso aqui, gente, ó, esse saquinho aqui, é um saquinho que foi comprado pela internet, isso aqui foi no Mercado Livre, de semente da palmeira laca. Semente da palmeira laca, gente. Ai, ai, minha cunhada que comprou. Ela viu a laca no meu vídeo lá da Chácara Tropical. Ela falou, Alessandra, que palmeira linda é aquela. Eu falei, muito linda, né? Ela falou, maravilhosa. Ela apaixonou. Ela falou, nossa, mas é muito cara. Ih, gente, tem uma aqui que tá até germinando já, ó. Não sei se dá pra ver aí. Aí, ó. São coquinhos, né? Porque a palmeira, a sementinha são coquinhos. Aí, o que que eu vou fazer? Ela falou, vamos ver se a gente encontra semente pela internet. Eu falei, ah, vamos. Deixa eu até olhar essa que tá semeando. Ela semeia de lado. Opa, caiu um ali. De lado. Ela tem a sementinha. Achei muito engraçado que ela tem esses dois furinhos. Consegue ver isso, será? Dois furinhos, ó. Dois olhinhos. Todas elas vêm com isso. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar essas sementinhas aqui. E teremos palmeira laca, gente. Eu espero muito que seja semente de palmeira laca, realmente, né? Porque tem pessoas que vendem semente, a gente comprou no Mercado Livre, uma pessoa desconhecida, né? Tem pessoas que, infelizmente, vendem coisas que não são, né? Na realidade.
mas a gente torce para que seja. A gente comprou, acho que foi, foram quantas que a gente comprou? Na verdade, foi ela. Ela comprou e me deu. Ela ficou só com 3. Ela falou, vou plantar 3, vamos ver. Eu não lembro, gente, quanto foi. Eu acho que foi R$45. R$45 essas sementes aqui, eu acho. Não tenho certeza, não. Não foi eu que comprei, foi ela. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Isso, foram 30 sementes. Aqui tem 27. Então, eu vou deixar ela germinando aqui. E depois a gente vai tirar ela. Deixa eu pegar essa aqui que caiu no chão. Que isso pra mim aqui é ouro. Eita, que caiu uma outra aqui que eu não tô achando. Caramba! Vou vasculhar essa grama aqui. Não tô achando, não. Vou vasculhar ela. E a gente torce pra que seja. Tá com aquela terrinha misturada com que eu faço, né? Com folhas. Aqui por cima eu vou jogar só uma camadinha, só pra cobrir mesmo, pra ela não ficar descoberta, de Carolina Soil, que é muito fofinho, né? E vai ajudar se ela brotar. Isso aqui mantém uma certa umidade. E se ela brotar, não vai impedir o brotinho novo de sair aqui. E a gente vai acompanhar. Juntinho aqui. A palmeira lá que ela tem um tronco vermelho, né? Eu não sei se ela nasce vermelhinha já. Igual a que a gente vê adulta. E a gente vai acompanhar isso aqui. Não vou regar agora, não. Porque essa terra tá úmida e essa Carolina Soil também tá úmida. Então não vou regar ela agora, não. Vou regar só quando estiver seco. E deixa ela. Só retirar essa semente aqui pra voltar aqui também, que eu vou plantar aqui, isso. Ó. Deixa eu botar assim. Já peguei a sementinha que caiu ali no chão, já coloquei aqui. Ó, lavei lá, tirei do fruto, ó, quantas sementes que deram. Meu Deus. É muita sementinha, né? Vou botar aqui no papel toalha, espalhar assim, ó. Se eu te contar que já tem umas que estavam dentro do fruto, estavam querendo germinar. Gente, isso vai germinar super rápido. Isso vai germinar rápido demais. Vai ser um monte, igual foi o cacto do parafuso. Fala pra mim, gente. A dama... Eu não tenho. A minha morreu, né? Que eu tinha, mas a minha morreu. A minha dama da noite. A de vocês deram fruto assim também? Vocês semearam aí? Deu certo? Olha isso. Cara, isso vai germinar, mas é tão rápido, tão rápido. Não precisa tirar papel, tá? Mesmo esquema que eu vou fazer aqui, ó. Papel você não precisa tirar, você pode deixar o papel aqui. Vou ficar com 3, não precisa dos 3, não. Basta aí. Fazer igual eu fiz com o caco parafuso. Depois eu vou tirando. A
aqui que eu vou fazer aqui. Poderia, gente, esperar secar, poderia. Mas elas já estão germinando, tá? O papel aqui, ele vai desmanchar, papel toalha, né? Ele é bem fininho. Pode ser feito com papel higiênico também. Não vou regar agora não, também, porque essa aqui tá meio úmida. Vocês podem ver que tá até escurinho, ó. Esse Carolina Soil aqui. Parece que tem muito, mas não tem não, tá? Ó, dá pra ver o papel aqui, ó. Vou espalhar bem aqui. E vamos deixar ela aqui. Vocês vão ver que elas vão germinar todas. Só superficial, assim. Vou aproveitar que eu tô com a mão na massa e vou plantar uma semente que eu ganhei faz muito tempo aqui, da nossa amiga aqui do canal. Que é o que, gente? Que é aquela trombeta roxa. Porque senão ela vai ficando, eu vou esquecendo. E eu vou plantar logo ela aqui também. A trombeta roxa. Eu sei que vocês vão falar que a trombeta roxa é tóxica, né? É venenosa, é perigosa para animais. Mas, gente, graças a Deus aqui, eu não tenho problema com os meus animais, porque eles não mexem nas plantas. É muito espaço, né? Para eles ficarem se preocupando com meus vasos. Deixa eu lá pegar. A embaladinha aqui do jeito que ela me mandou. Tem muita semente, hein? Eu nem tinha visto quantas. Nossa, tem bastante mesmo. Ela deu pra mim, deu pro João. O do João, o João já tá semeou a dele já até brotou. Ele mandou pra mim, seja Alessandro, você já plantou essa semente? Eu falei, João, ainda não, acredita? Ele falou, a minha já tá tudo brotando. E é aquela coisa, depois a gente vai aqui e tira as mudinhas. E aqui, como são plantas diferentes uma da outra, não vou nem botar plaquinha, apesar da jardineira serem iguais, né? Mas são todas são plantas diferentes, então não vamos perder nada. Aqui é um cacto, né? Que é a dama da noite. Aqui é palmeira, vai nascer diferente. Aqui tem folha, aqui pra cima a folha da palmeira é diferente. Aqui também são folhagem, é diferente. Então não vou me confundir, não. Hoje eu consegui fazer um replantio aqui dessas sementes, graças a Deus, mas eu ainda tenho muita coisa para fazer hoje. Pretendo dar conta. Gente, e para finalizar esse vídeo de hoje, tô aqui, ó, com as mandevilas. O produtor finalmente me respondeu. Vou até sentar aqui um pouquinho. O produtor me... Ó, tá linda, né? Adoraram, adoraram. Estão indo embora, subindo, trepadeira como são. O produtor me respondeu, o Terra Viva. Finalmente, né? Depois de tanto tempo, né? Eles me responderam. Sabe o que eles falaram para mim, gente? Que as plantas deles são todas arbustivas. Nenhuma delas são trepadeiras. Acredita que eles falaram isso? Mentiram! Aí eu mandei para eles o vídeo de novo. Mandei para eles aqui a foto de como está a planta. E eles falaram que a planta deles não fica uma trepadeira, fica um arbustiva. Cara de pau. Cara de pau. Um óleo de peroba para passar na cara deles em vez de adubo nas plantas. O vídeo já está ocultado, ninguém mais vai ver aquele vídeo. E eles mentiram. Mas
Vamos aqui ficar com a nossa beleza trepadeira. Não caiam nessa que ela é arbustiva. E não caiam nessa que existem dois tipos. Todas são mandevilas. Mandevila, né? Porque ela mudou de nome. Era Dipladene e depois passou para ser mandevila. Não são arbustiva. Eles estão vendendo um produto como uma planta como sendo uma coisa que não é. Eles estão mentindo para os seus clientes. Eu não tenho papas na língua e eu não minto. Vocês viram aqui eu fazendo isso, vocês viram aqui eu mostrando a embalagem no dia que eu comprei, né, gente? Poxa, poxa vida. Falei, pois é, né? Vou até colocar aqui o print para vocês verem aqui. Eles falando que a planta deles é arbustiva, não são trepadeira. Ai, gente, olha, fiquei indignada. Indignada mesmo. Bora para os beijinhos de hoje. Quase noite por aqui, gente. O vídeo hoje vai ser para vocês quase ao vivo. Hoje vou mandar muitos beijinhos para poder essa lista diminuir. Tá grande a lista que te espera. Ó, lá atrás a noite já tá caindo. São 5h10 agora. Deixa eu mandar um beijinho para vocês. Esse vídeo não vai hoje. A Mônica tá aqui, ó. Acabando dos replantios. Já fiz mais coisas que eu não filmei pra vocês. Porque se eu ficar só filmando, eu não dou conta de fazer tudo, né? Então, vamos lá. Vera Lúcia... deixa eu ver aqui. De Várzea Paulista, perto de Jundiaí. Maria Bonilha, de São João de Meriti, Rio de Janeiro. Maria José Correia... é de Goiás, Itubiara, em Goiás. Elisa Januário, de Cascavel. Shirley Teixeira, de Nova Iguaçu, Austin, Rio de Janeiro. Ivete Ribas, de Niterói. Tem bastante hoje, separei, gente. Terezinha de Souza, de Monte Belo, Nova Laranjeiras, no Paraná. Essa aqui é quem? Deixa eu ver. Silvana, de Duque de Caxias, em Xerém. Rosana, de Sapucaia do Sul, Rio Grande do Sul. Elza Tiago, de Angra dos Reis. Rosa Vieira, de Linhares, Espírito Santo. Janete Andruszewski, de Itaiópolis, Santa Catarina. Mônica Moura, de... Pernambuco, Recife, né? Marisa Melo, é de Sorocaba, São Paulo. Maria Cristina de Taubaté. Cláudia Melo, de Niterói. Solange Mendes, de Pará de Minas, Minas Gerais. Isabela Sacelotti, de Juiz de Fora, Minas Gerais. Inês Silva, de Três Pontas, Minas Gerais. Marilu, do canal da Marilu, é de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Magali Santana, de Água Frias, na Bahia. Fátima Luna, do Rio de Janeiro. Ivone Souza, de Resende, interior do Rio de Janeiro. Janete Celestino, de Nobres, Mato Grosso. Maria Maria de Andréia, Caratinga, Minas Gerais. Marisa Paixão, de Sorocaba. Deusilene, de Ribeirão. Deusilene Ribeiro, de Presidente Juscelino, no Maranhão. Helena Rocha, de Castanhal, no Paraná. Lucimar Silva, de Tanhaçu, na Bahia. Jacinete Barreto, de Valença, na Bahia. Ioneide Matos, de Itapipoca, estado do Ceará. Ioneide Matos, de... é a mesma. Jeane Vieira, de Venceslau Braz, no Paraná. Aldiceia Guiar, de Magé. Juliette, de Tucuruí. Sandra Maria, de Curitiba. Eunice Batista,
da Bahia, Ivete Ribas de Niterói. Quem é essa aqui? Deixa eu ver. Essa aqui não botou o nome. Dominique Braz de Caraguatatuba, São Paulo. Ana Cleide de Serra Corá, Rio Grande do Norte. Maria Cristina de Taubaté, São Paulo. Vanilda Rosa de Mato Grosso do Sul. Luciana Costa do Piauí. Lucimar Silva de Itanhaçu, na Bahia. Elizabeth Silva de São Gonçalo, mora em Mutuá. Vitória Salustiano de Januária, Minas Gerais. Jacinete de Valença, já falei, né? Acho que falei. Maria Vera de Rio das Ostras. Meire Salles de Crato, no Ceará. Anne Margarete de Manaus. Cleci Chagas de Juí, Rio Grande do Sul. Edmilson Moreira da Bahia. Leila Gonçalves de Itaguaí, Rio de Janeiro. Glória Antunes de Venda das Pedras, Itaboraí. Deia Santos de Marituba, no Pará. Dora Pérez da Espanha. Neide Muniz de Umburanas, na Bahia. Leonir de Bom Jesus do Sul, no Paraná. Helena Cristina de Piabetá Magé, Rio de Janeiro. Genilda Correia, do Distrito Federal. Marlene Goulart, de Sorocaba, São Paulo. Dani, do canal da Dani. Ela é de Pernambuco. Patrícia Santos, da Bahia. Luiz Ângela, de Araucária. Araucária, no Paraná. Ana Angélica, de Iguaba Grande, Rio de Janeiro. Carmen Flores, também de Iguaba. Shirley Teixeira, de Nova Iguaçu, Austin. Acho que eu falei. Adriana Fernandes de Alagoas, Maceió. Angélica Cristina. Ela mora no Pará, mas ela já foi do Rio de Janeiro. Lúcia Irene, que é a Lu Almeida, de Niterói. Rosimélia Santos, ela é de Cordeiro, região Serrana. Madalena Nassib é de São Paulo. Fátima de Assis, de Jacarepaguá. Carmen Fernandes, de Campina Grande. Zenilda Batista de Cacoal, Rondônia. Lu de São Roque, São Paulo. Essa aqui é quem? Eliane Falcão de Arco Verde, interior de Pernambuco. Patrícia de Monganguá, São Paulo. Eleni Ribeiro, de Mato Grosso. Dolores Quintino, do Rio de Janeiro. Josilda Espínola, de Santa Catarina. Ana Maria Rosendo, de Teresópolis. Adriana Maria, de Minas. Vera Lúcia, de Maceió. Tá subindo aqui os prints. Tá escurecendo. Ainda tem que carregar esse vídeo. Simone Ara, de Tubarão, Santa Catarina. Dominique Braz, de Caraguatatuba, São Paulo. Silvana, de Xerém, Duque de Caxias. Acho que eu falei. Elisa Januário, de Cascavel. Maria Cristina de Taubaté. Vera Teodoro de Tambaú, São Paulo. Nilceia Estânula da Lapa.
Sebastião Pereira de São Luís, no Maranhão. Maria Carvoeiro de Portugal, Ivete Ribas de Niterói, Martinha de Sorocaba, Paulinha de Contagem, Minas Gerais, Lucivânia é de... Não colocou. Ah, colocou. Mora em Fazenda, Mato Grosso. Deuselene Ribeiro, de Presidente Juscelino, no Maranhão. Rosemary Oliveira, deixa eu ver, ela é de São Gonçalo, do Gradim. Roseli Isidora, de Itaboraí, aqui, Visconde de Itaboraí. Gil Pereira, da Paraíba. Ele botou: homem casado e amo plantas e os seus vídeos. Obrigada, Gil. Victor Gabriel, de Angra dos Reis. Aqui eu mandei. E para finalizar, Jacinete Barreto, de Valença, na Bahia. Gente, mandei muitos beijos hoje. Vamos mandar com essa lista aí. Um beijo no coração de todos vocês e até o próximo.